O sono é uma coisa triste, o sono. A pessoa dorme e nem percebe que está dormindo. Se perguntar, fala que não estava dormindo. Estava dormindo? Eu estava um pouquinho. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Tá tudo certo. Tá vendo? E a turma não dá sossego, né? Vai dormir na cama, Dora. Eu não. A Cirlei tá te chamando. É nada. Eu já conversei com ela. Ela falou, cadê minha mãe? 2 vezes ela. 2 vezes? Ela veio aqui Ela veio aí? e eu falei, não, eu não vou sair. Então fala pra ela assim, você vai dormir com ela ou não? Que aí eu vou mostrar pra ela. Fala, dá um recado pra ela. Fala assim, ô Cirlei, tudo bem? Eu não vou dormir não, que eu... Fala pra ela alguma coisa, fala. Fala que ela vai escutar. É, mas é que ela tá atrás De quem? da coisa, da passagem Da filho. passarinha? Do filho dela. Do filho dela? É, por causa que tá pra chegar logo pra ela pegar o salário dela. E você? Mas era pra ela sair. Você vai embora agora? Não, Não? Agora não pode, né? Tá. Eu recebi um salário, foi hoje cedo. Você recebeu o salário? Eu recebi o salário dela. Ah, recebeu? Ah, então tá bom. Quanto E que aí eu ela, pensei que você ia aqui na Cirlei. quanto que ela te pagou? Ah, como eu não quis receber dela ontem, né? Ah, aí ela E pagou porque hoje. ela me deu. Aí ela pagou hoje. Não pagou nada. Ela só- Eu agradeci ela só. Você só agradeceu. Ah, mas é isso. Agora eu vou ver a vista daqui de fora. Freguesia do Ó. Nossa freguesia do Ó. Olha o passarinho da véia. Hoje é domingo, dia 3 de fevereiro de 2019. Já passou um mês do ano de 2019. Começou há pouquinho tempo, já passou um mês. Agora eu vou ver as plantas. As minhas plantas que eu cuido. Porque se não sou eu cuidar, não vai pra frente. Minha plantação tá grande. Daqui a pouco vai começar a nascer as frutas. Se não sou eu, essa plantação não vai para frente. A Cirei me cortou esses aqui, ó, mas está nascendo verdinho lá. Quero ver quem vai cortar. Se cortar, o pau vai quebrar.
Agora a dela estava muito grande, eu cortei. Ela aprontou maior gritaria, maior briga. Ela é xarope, né, Dolor? A Cirlei é xarope, né? Né, Dolor? Ah, a bicha não sabe educar. A Cirlei, né? É. Ela não sabe o que fala, né? Não. Fica falando que ela vai escutar, depois você vai ver. Ah, não, eu não. Eu vou contar pra ela, aí você vai ver. Não falou nada não, porque até o maneiro de você já vê.